Estou aqui no posto de gasolina. Aqui agora eu tô indo para casa de um cliente especial e eu vou acender a lareira para esse cliente que a gente vendeu. Uma nova parceria aí da Charlotte Provence. O álcool que a gente usa é o etanol. Olha aqui, ó, o galão. É o galão de água sanitária, pessoal. Você compra água sanitária, usa ela, depois usa o pote para comprar o álcool. Esse álcool aqui, ele não tem nenhum derivado do petróleo e ele é à base de água. O nome dele é etanol ecológico, lareira ecológica, beleza? Depois eu vou fazer um vídeo como a gente acende uma lareira ecológica lá na casa do cliente. Lembrando para vocês, a gente está aqui em Nova Lima, é um polo comercial e de apartamentos selecionado, e a gente tem vários clientes aqui. Graças a Deus a Charlotte Provence vem trabalhando bonito aqui em Nova Lima. Boa noite para vocês.